É uma brincadeira. Pedra, papel, tesoura. Aquela brincadeira? Tá ligado, né? Pedra, papel, tesoura. Se você ganhar, você me dá um tapão na cara. Agora, se eu ganhar, eu quero um beijo seu. Tá. Então vamos. Pedra, papel, tesoura. Ah, vai acontecer. Já tô. Aí, ó. Deu nada. Eu nem vi. Bora, bora. Pedra, papel, tesoura. Ganhei uma já. Já ganhei uma. É melhor do que eu. Já tem que provar isso. Já ganhei uma. Não sei disso, meu mano. Pedra, papel, tesoura. Ai, espera aí. Uou, uou. Calma. Gravando? Pera, papel, tesoura. Olha você aí, ó. Já meu dá... Deus, eu sou muito bom nisso. Ele roubou. Ele roubou. Não, tem que roubou, pagar o preço. Ah, bora. Pera, papel, tesoura. Pera, papel, tesoura. Pedra, papel, um, três. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Perdi. Primeira, três vezes. Pedra, papel, tesoura. Ó, uma a uma. Pedra, papel, tesoura. Queima, pô. Agora, galera, vocês vão ver o vídeo que eu gravei pro canal do Stefano, tá ligado? Esses próximos games foi pro canal do Stefano, inclusive o canal dele tá na descrição se você quiser conhecer, tá ligado? Então vai lá e segue ele também, que ele faz essas doideiras assim. E... moto fela da mãe. Então se inscreve lá, que ele sempre faz esses joguinhos assim na rua, tá ligado? O canal tá na descrição e se liga aí. Rapaziada, olha quem a gente encontrou aqui. Alerquina, velho. A gente vai fazer essa brincadeira com a Alerquina. É o seguinte, Alerquina... A gente tem aqui um pouquinho d'água. Já bebeu água com canudo? Ou, sei lá, um suco, refrigerante? Já. Já, né? Fácil? Sim. Fácil? Normalmente sim. Fácil. É? Só que é o seguinte, eu vou colocar essa água até a metade do copo. Ok. Tá? Eu não vou ser muito... né? Não vou abusar dela. Você vai ter 30 segundos para beber essa água usando os dois canudos. Ok. Tá bom? Tá. Eu posso segurar seu taco? Cuidado. Ele tá tacando a prela, olha só. É o seguinte... um canudo vai ficar pro lado de dentro e o outro pro lado de fora. Você no mesmo tamanho. E você, segura aqui agora, rapidão. Só que eles têm que ficar do mesmo tamanho e você não pode apertar. Tá. Você vai ter 30 segundos. Dá pra ela segurar aí o copo. Beleza? Ó. 30 segundos. 30 segundos, vai. Não, é impossível. Não é impossível não, pô. Vai. Tá passando, vamos lá, vamos lá! 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, já era, compadre, não? Perdeu os 50 é reais. Furado isso aqui. Não é furado? Não é furado. É porque não dá pra beber. Não dá pra beber. Não dá. Aí tem que me dar um beijo. Daí, deixa eu segurar o taco. Eu acho que eu preciso do meu taco. Vai? Ah, dá pra ela, dá pra ela. Claro, porque se for abusado, a gente se vira. Beijo. Não, gravou, não tava gravando, não. Gravou? Não tava gravando. Tem que ser demorado, pô. Tem que ser um pouquinho mais demorado pra câmera funcionar. Demorado, demorado. Aí, vai ficar mais... Seguinte, pedra, papel, tesoura. Se você ganhar, você me dá um tapa. Agora, se eu ganhar, eu quero um beijo seu. Tá. Vamos lá. Pedra. Vamos. Pedra, papel, tesoura. Tá. É três vezes, três vezes. Pedra, papel, tesoura. Ah, não! Um. Não, de novo. Tá, eu não gravou, não gravou aí. Então vamos de novo. Começar do zero, que é porque eu tava gravando. É. Vamos lá. Pedra, papel, tesoura. Pera, papel, tesoura. Vai. Ganhei. É de primeira essa, porque tipo, naquela hora não tava filmando. Era três vezes, agora é só uma. Então. Ah, ou. Foi isso? Da hora. Tem que ser um beijo pra compensar. Não, véio. Beijo não. Tem... mais demorado então. Foi. Então é isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like aí embaixo. Se inscreve no canal pra você ficar por dentro de tudo. O canal do Stefano tá aí na descrição, beleza? Me acompanha no Instagram. E, mano, deixa seu like de novo, se inscreve. E, meu irmão, vem pro Zeca por aí. Valeu! Lembrando que tem vídeo todos os dias às 8.